Vamos reagir aqui ao Brabus Big Boy 1200, que é um motorhome da Mercedes fodidíssimo, mano. Isto parece ser ridículo, isto acredito que abra todo para os dois lados. Eu não vi, vi a thumb que o Windows tinha reagido a isto, e então, como nós também já vimos bué da caravanas aqui, já vimos bué das cenas assim convertidas em casas, vamos dar aquele check. Está bué da alto, calma aí. Está fecha agora. Ora, é um Brabus, tem de fazer assim ronco, moço! Mas isto é que é tipo uma cena tipo showroom, né, que eles fizeram. Não é showroom, é para mostrar ao pessoal que estão a fazer disto, né? Isto é mesmo a Mercedes que faz, o Brabus Big Boy, né? Agora acho que está muito baixo, se calhar baixei. Só está a dar uma musiquinha da merda. Olha o homem com a DJ Osmo Pocket. Pô, é da carbono. É carbono, é carbono. Essa merda é um caminhão. Se formos a ver bem, é um caminhão mesmo. É completamente um caminhão. É, mas já abre, abre tudo. Já está tudo aberto. Tem um espaço brutal lá dentro. Muito bonito, muito bonito. Tem rodar duplo, ou seja, tem 6 rodas, e nem sequer sei, quer dizer, rodar duplo, não sei se tem. Mas é outro rodar, outro eixo. Ainda dá para carregar merdas, não dá para prender aí atrás. Para levar mais qualquer coisa para isso. Ok, aqui é que é. Bocadinho, deve ser. Vai dar carbono mesmo aqui. Da carbono ali na escada. Foda-se! Tchau! Caralho, mano! Mano, puta de luxo! Dá para viver aqui mesmo! Qual caravana, qual que é? Separadinho. Para aí não ir o cheiro a tremoço para o banho. Muito bonito, muito clean, caralho. Olhem para as linhas desta cena, isto é mesmo tipo feito para uma casa. Melhor até, não é? Porque depois tem estes detalhezinhos todos da Brabus, só aqui esta mesa. Ai, sofazinho. Encostado aos bancos da frente. Será que dá para ir pessoal com um cinto nesses bancos? Aquele sofá. Ó, oh, cooktop completo, tipo de uma casa. Para vocês meterem aqui, se calhar, uma cena tipo um caixote de lixo, uma coisa assim. Temos forno. Isto é forno ou é microondas? Parece um mix, não é? De forno com microondas. Máquina de lavar a louça. Obrigadão, Baba! Sei que é louça, mas... vou abrir a gás vezes bem lá de cima. Não faço dizer que isto seja, mas não interessa. Ali uma piazinha como deve ser, frigorífico. Isto é uma casa completa, caralho. Aqui, do outro lado é a arca, não pode. Não, não, arca aqui em baixo. Tem aquelas merdas que tranca. E é carbono? Carbono! Tchau, carbono na arca. Marizinho, claro, tudo preparadinho como deve ser, olha para isto. Para não partir nada, não jabardar nada, mano, muito fixe. Mas isto deve custar uma pipa de massa, eu ia falar dessa parte, não vai haver aqui? Também tenho uma leve curiosidade. TVzinha, uma soundbar, bem logo tudo equipado, claro. Fazem isto mesmo pronto a usar. Saem do concessionário, vão logo de férias fazer uma viagem para o Alasca. Outra TVzinha no quarto. A cena é que isto, a bem dizer, só dá para duas pessoas, não é? Muito bonito, muito bonito. Grande para caralho, mas tem um quarto.
Armário bacana. Dos armários que eu já vi com mais espaço neste tipo de caravanas, também é gigante. Deixar ali o móvel a carregar, esse tipo de cena. Cozinha tudo aproveitado ao pormenor. Que é sempre bué da importante neste estilo de cenas, o espaço ser aproveitado ao pormenor. Gavetas debaixo da cama também. Mas lá está, só tem um quarto. Se vocês trouxerem mais pessoal, olha, mas há Czinho ali em cima, só agora é que vi ar-condicionado ali. Está muito premium, isso está. É isto. Ah, é um banco. Olha, grande ideia para vocês calçarem isso. Mas não há mais nenhuma cama. Se calhar dá para dormir um. Aqui, dorme se vai dar mal, mano. Espaço. Aqui talvez dê para dormir uma pessoa. É preciso carta de pesados, essas tretas todas. O que é que vocês acham? Acham que vale a pena? É que se vocês têm isto tudo, incrível, ganda espaço e caralho, mas só dá para ir sozinhos, é um bocado... Sei lá, acho que é um bocado careta, não é? Só para irem duas pessoas? Não, imagina, ó Joel, o que eu acho é... Isto compensa se desse para ir 4 ou 5, entende? Se desse para ir 4 ou 5 pessoas e dormirem de maneira confortável, até podia ser o sofá que se convertia em cama ou uma coisa do género. Uma mosca. Mas agora, levar esta a cena toda, ter tipo ganda conforto, bem dizer, não é? Mas só podem fazer viagens sozinhos. Epá. Não sei. E nem estamos a falar do valor, que eu gostava agora de saber se diz aqui em algum lado valor desta merda. Né? Só dá 90, mas isso tudo bem, vocês também não querem ir a dar 500 numa caravana, está tudo certo. 30 metros quadrados, que é bué da bacana. 530 cavalos, deve bober, que é uma maravilha. Mas balou nada, né? Pá, é fixe. Também gostava de saber a opinião da malta aí. 1,5 milhão, tipo, nunca na vida. Acho que, tipo, não faz qualquer tipo de sentido. Quer dizer, 1,5 milhão, mano. Foda-se. Para duas pessoas, ou som? Estás a brincar? 1,5 milhão para duas pessoas? É ridículo. Acho que não há maneira nunca de justificar esse valor, mano. Na minha maneira de ver, né? 1,5 milhão é só uma estupidez. É muito bonito, altos acabamentos, mas pá, foda-se.